Bola veio quente, 3 dedos eu tô batendo. Bola veio quente, 3 dedos eu tô batendo. Para a bola entrar, uma curva eu tô metendo. É Futparodias, mas o hit vem trazendo. Vai o Nelinho, bate de trivela. E o Henri, bate de trivela. E o Guilherme, bate de trivela. E o Ricardo Quaresma, bate de 3 dedos nela. Vai na Camura, bate de trivela. O Cicê, bate de trivela. Denis Puxakov, bate de trivela. Também o Quaresma, bate de 3 dedos nela. Vai. Impedido, bate de trivela, Daniel cê não conhece, bate de trivela, Davi ou Davi faz gol contra de trivela, e mais uma vez Quaresma de 3 dedos nela, vai Renato Abreu, bate falta de trivela, Teófilo Clubidias também bate de trivela, e o Geraldão bate de trivela, e outra vez Quaresma bate de 3 dedos nela, vai Roberto Carlos bate falta de trivela, até o escanteio ele bate de trivela, e o Lobaton bate de trivela, só mais uma vez Quaresma de 3 dedos nela. O Modric dá passe de trivela, de Maria dá passe de trivela, e o Snyder dá passe de trivela, não acaba não, Quaresma de 3 dedos nela, vai. E o Miller bate de trivela, o Guiba bate de trivela, até o Oscar bate de trivela, não acaba o lance de trivela do Quaresma, começa no Paletão, bate de trivela, moleque do YouTube, bate de trivela, menino de 5 anos, bate de trivela.